melodia. Mă, smetă rompendie, smetă cântare și la lui și nu dai și-o numirmo. Carpaș, le va rive cu secesia. Le va rive pentru spură trebuia, că vă la chit în genul ăsta favorită. Chega pe la favorită, chega pe Pelo pra boca! Cara, faz maluco! Vai pôr o burro trabalhar com 600 de azanda que eu vou dar primeiro aos porcos! Caibu, patrão, caibu! Chega pra lá, porco, chega! Corre, faz esse burro trabalhar! Olha, ao mesmo tempo, solta-me lá o cachorro para andar naquele bode, naquela vaca que estão ali a arrancar as coisas. É para lá, cachorro. Arraio, o bode me deu uma amarrada no cachorro. Ora, rapaz. Foi nesse burro a trabalhar com 600 de aço, não? Cai vai, papel, cai vai! Arbur! Arbur! Porra, rapaz, e chota para lá esse diabo dessa cava. Vai, vai, patrão, vai, vai, chega para lá, viado, chega. Mê, mê, mê. Boa.